Fevereiro chegou, trazendo com ele o carnaval, é claro, e também outras atrações para você aproveitar o seu fim de semana. Se liga nas dicas desta edição da Agenda Cultural. Acontece nesta quinta o primeiro encontro noturno de carros antigos de 2024 em Barueri, promovido pelo Oeste Olds Club. Quem quiser participar com seu carango tem que levar 2 quilos de alimento. E para os pedestres, a entrada é livre. O evento começa às 7 da noite, em frente ao ginásio José Correia. A Praça das Artes de Barueri retoma sua programação cultural com atrações para todos os públicos. A partir desta quinta, o espaço recebe a exposição A Força Líquida, de Luciano Penteado. Em suas telas, o artista cria abstrações através da técnica de pintura com tinta acrílica. A exposição fica em cartaz até 1º de março. E no domingo, as sessões do projeto Cinema Pontos Mis estão de volta, com 2 sessões. Uma às 2 e a outra logo em seguida, às 2h30 da tarde. Todos os eventos são gratuitos, é só chegar! A peça O Enfeite de Cabeça chega a Jandira, trazendo bom humor e um toque de misticismo. O espetáculo conta a história de Valderci, um empreendedor cuja vida vai de mal a pior e que está prestes a morrer. Após descobrir várias coisas do passado, um evento místico acontece e 2 entidades atrapalhadas pousam sobre a terra, mudando a vida do protagonista. É nesse sábado, no Teatro Municipal Luiz Gonzaga, às 19 horas. Os ingressos estão à venda pela internet. O skate vai marcar a sua 2ª participação em Olimpíadas nos Jogos de Paris, em julho e agosto deste ano. E para você que é fã desse esporte, está em cartaz em São Paulo uma exposição que conta a história do skate desde a sua chegada ao Brasil. Anatomia Skate mergulha na cultura dessa prática esportiva em seus mais de 50 anos. São mais de 100 objetos expostos, como fotos, vídeos, revistas, maquetes e skate. O passeio começa com o primeiro skate produzido em escala comercial no mundo, em 1959. Seguem skates históricos dos principais colecionadores do país e mais algumas peças raras. Uma das guitarras de Chorão, skatista e líder da banda Charlie Brown Jr., compõe o núcleo sobre música e obras visuais de artistas do cenário do skate. A exposição fica em cartaz até 24 de março, no Farol Santander, no Centro Histórico de São Paulo. E funciona de terça a domingo, das 9 da manhã às 8 da noite. Os ingressos variam entre R$20 e R$40 e podem ser comprados pela internet ou direto na bilheteria. O carnaval ainda nem chegou, mas já tem muita opção de blocos e festas para todos os gostos e idades. E você que tem criança em casa, pode aproveitar esse finalzinho das férias escolares e levar a molecada para cair na folia. Neste sábado, 2 blocos destinados às crianças desfilam pelas ruas de São Paulo. O bloco Sainha de Chita percorre as ruas da Lapa a partir das 10 da manhã. Já na freguesia do Ó, tem a festa do Urubozinho, com início às 9 da manhã. No domingo, é a vez do pré-carnaval infantil em Barueri. A festa terá como atrações o DJ Brasa, o grupo Acha é Pouco e a escola de samba Cadência Paulista. A folia é na Praça das Artes, a partir das 2 horas da tarde. Opção é o que não falta para você se divertir. Acesse o nosso site, fique sabendo tudo sobre os eventos da semana. E não se esqueça de seguir a gente nas redes sociais. É só procurar por Câmara Barueri. Um excelente fim de semana e eu volto no próximo programa.